Recife há 3 anos e 3 meses atrás, dezembro de 2003, para trabalhar com a minha convite da antiga Lusa, que hoje é alumínio, e fazer essa obra aí com eles do HCC. E infelizmente a gente está passando por isso agora, né? Essa situação aí. Há 3 meses a gente não recebe salário, tá nessa situação aí, largado, abandonado. Eu estava falando com vocês aí, semana passada a gente teve uma notícia que tinha tentado resolver a situação da gente através de vários manifestos, vários protestos que a gente fez aí, até então pacífico. Teve até a parada da ponte também, muita gente criticou, mas como a gente fala, né, ninguém está passando pela nossa pele. A gente está desesperado, nossa família passando dificuldade, então a gente infelizmente teve aquele episódio da ponte aí, a gente parou. Aí, através disso, foi mais divulgado ainda o nosso caso aí. Continuando na mesma situação, semana passada, a gente teve aí um outro caso aí, que teve uma reunião no Ministério, no TRT, Tribunal Regional do Trabalho aí, que a gente fechou o pessoal lá dentro, lá, alguns colegas nossos, e foi fechado um acordo, né? Que até então seria válido, que estava o Ministro do Trabalho, acho que desembargadora do Rio, se não me engano, o juiz aqui de Itaboraí e o Ministério Público de Niterói estava lá também. Então fecharam um acordo lá que iriam pagar a gente. Foi onde foi divulgado plenamente aí que, graças a Deus, tinha resolvido nosso problema. Que a gente está aqui, não só eu que estou aqui na pousada, mas vários trabalhadores estão aí, tanto local como de fora, passando dificuldade, passando fome, famílias passando fome, que são 2.500 trabalhadores passando fome, e isso trabalhadores, aí você coloca aí famílias, dá mais de, se você for colocar, computar, dá mais de 10 mil pessoas passando fome, que são familiares, passando dificuldade também, através do problema que a Alumini trouxe, junto com a Petrobras, porque ela está aí. A gente pensou que estava resolvido, mas infelizmente o Ministério do Trabalho, junto com o sindicato da gente aí, resolveu reverter tudo. Hoje a gente, infelizmente, não tem mais nada. Acho que amanhã vai ter uma assembleia aí, onde o sindicato, junto com o Ministério do Trabalho aí, não está dando nada pra gente. O acordo foi desfeito? Foi desfeito, tudo. A promotoria foi desfeita, falou que a gente estava irregular. Tudo que eles assinaram, acho que a assinatura deles não vale nada. Tinha assinado num dia, no outro não está mais assinado nada. E agora fecharam outro acordo aí, sem a presença dos trabalhadores, sem a presença de uma comissão que a gente tinha feito, certo? Em votação, não chamaram o pessoal, fecharam um acordo que infelizmente está saindo daqui sem nada. A empresa, pelo que está fechado, a empresa não vai pagar nada a gente vai ter só direito ao nosso FGTS. Isso aqui é um alojamento que foi esse prédio que a gente está aqui. Isso aqui é um alojamento que a Lusa, a atual Alumini, alugou há um tempo atrás e colocou a gente aqui. Isso aqui era um alojamento, uma república, como se chama, que ela mantinha. Só que desde, acho que novembro, outubro, ela parou de pagar. Então a gente está aqui ainda de favor. Porque o dono está deixando a gente aqui, viu a situação, muita gente já foi embora. Isso aqui chegou a ter muita gente, tem 36 apartamentos, hoje tem 5 apartamentos aqui com funcionários da Alumini ainda. Então, ele está aí vivendo, a família manda dinheiro, a gente faz vaquinha, compra alimento para poder sobreviver. Passando dificuldade. Felizmente aí tem que contar com a ajuda da família, que está mandando dinheiro para manter o meu filho. Coisa que há muito tempo não acontecia, porque eu mando dinheiro para minha família. E hoje em dia eu não tenho nem como mandar. Está passando uma privação muito grande. Não tenho como mandar dinheiro. A família liga, perguntando se está bem, eu falo que está. Mas infelizmente a gente não pode contar o que a gente está passando, né? Porque o sofrimento aumenta. É uma dificuldade grande. Como eu estava falando, a gente foi chamado pela empresa, então a gente tinha, vamos supor, um privilégio de estar com alojamento, mas tem muitos colegas nossos que não vieram com alojamento, que não estava dando na época,
Então, alugaram casas. Foram despejados. Felizmente, a gente não teve... O pessoal não teve o bom senso do dono da pousada aqui. Falou, não, você não tem para onde ir, eu vou despejar vocês. Mas tem muita gente que está morando na rua. Tem muitos colegas nossos aí que estão trabalhando aí, que infelizmente não tem como pagar, foram despejados.